I'll seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. Você quer dormir? Sim. Então, todo tempo não durmo. Olha, em escola, bro. Tá bem, né? Já, já. Sete. Vai, bora. Uau, o que é que ele está a fazer? Cima, cima, cima. Está um gajo a subir no âmbar, está um gajo a subir no âmbar. Vou mandar, Vegas. O outro está de sniper, o outro estava a partir de sniper. Sai para baixo, estão dois no trator, estão aí para as escadas. Está as escadas bem. Não estou a ver nenhum. Está aqui, nas escadas. Vai para o próximo, vai para o próximo. Vou abrir o Vegas, faz-me atrapalhar, caralho. Vai, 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 vai. Já, que batido. Manda, manda, manda. Está a mexer no mapa. E é só que não há chupa. Eu estava nesse contexto. São cá dois, são cá dois. Olha, não consigo, peraí, espera, estou a tentar pegar o tesouro, meu. São três já. Ah, não morri, pro. Espera. Vai, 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 vai. São dois gajos no ar, mas só falta isso. Pega logo o tesouro. Está ali na porta, está ali na porta. Está um por cima. Tem que ficar um tiro na porta. Agora vou já para cima. Caralho, esta merda estava de alto. Atirou, atirou. Não. Boa, bebê. Bora, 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 bora. Está à espera. Vou. Está a ter spawn aqui, tem spawn aqui. Olha aí, olha aí. Está aqui à frente, está aqui à frente do senhor. Vegas, caga nele, caga nele, Vegas, caga nele! Foda-se. Tá no hammer, tá no hammer. É, era o meu boneco, tá todo entrado, espera, tá onde? Foi isso que eu tava. Bora, Sonic, pega, Sonic, pega! Não, tô te dando, bro, tô te dando, bro. O boneco não é super homem. Não, me dá um bico, dá um tiro com isso, cara. Tá subindo escada fina, escada fina. Espera, vamos ver, vamos ver, pera, pera, ajuda, ajuda. Está um tiro, vou levar. Não estou conseguindo acertar. Está aí na escada, está aí na escada. Está com o sniper. Por isso que eu não pego no tesouro com caralho. Nome de merda. Vai, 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 vai. Está no mapa, está no mapa, Vega, está no mapa. Está um tiro. Está com o tenhamber. Leva tu, leva tu que eu tenho hambre. Leva tu que eu tenho hambre. Estão cá na escada, estão cá na escada. Vão matar. É o outro, só tu. Estou vendo a Lego, Victor, mano. E aí, está a ser a Lego. Matei, está um na parte, está um na parte. Vou tirar, vou tirar. São dois na parte, dois na parte.
Pá, estou fazendo. Deixaste-te de parar, mas. Bora botar aqui comigo na PAC. Da PAC, vou matar o gajo da PAC. Já sei, já sei o que é do Eric. Estão cá dois, estão cá dois. What the fuck, nem olha com tu na cara, meu. Estão lá dois, estão lá dois. Está outro no final do barco. Matei, matei. Vai, bicho gato. Isso não fez sinal. Está mais um, está mais um, está mais um. Vou tirar. Vou ter que morrer. Ah, não consegui tirar a show. Está outro no final do barco. Está outro no final do barco. Como é que eu atirei? Está outro no final do barco. Espera, espera. Foi botar a torre. Está aqui, está aqui. Foi mal, meu amigo. Vou apanhar a torre. Espera, vai-te matar, vai-te matar. Tens um atrás de ti, Sandro, atrás de ti, Sandro. Já sei, já vi, já vi. Estão atrás de mim, estão atrás de mim, Sandro, espera. Merda, eles não saem dali, está um trator, um tipo. Ok. É que se me desce. Ok. Próximo, próximo. São dois, dois lá, são dois, dois, não morri. Há um a subir na marca. Não, ficou por baixo, foi para baixo. Leva, Vegas, leva, está nos vidros. Foi isso que está nos vidros. Meu, meu, meu. Está mesmo um tiro, foi isso que está nos vidros, está mesmo um tiro. Não morre, puto. Está mesmo um tiro nos vidros. Mata dois vidros, Vegas, mata dois vidros. Está rápido, está rápido, mesmo. Está muito rápido, está rápido. Estou a ouvir o prato de saltar para o ataque. Aqui em cima. Vai-me morrer. Foda-se. Olha, não gasta 100 segundos a coisinha por cima do povo. Morri. Está com a outra, está com a outra fase. Um K2, um K2, um K2. E do sniper estava um tiro, foi isso. Bom tiro, Vegas. Não estou a arma, mano. Matei, matei. Poxa, velho. É meu, cara. Para de fazer challenge. É meu, não. Ah, caralho. Sou merda. Vai-te tiro. Pronto. Não, vou tiro, mas eu levo uma merda. Olha, vou mandar para aí. Vou mandar para aí. Está no final do barco, Faísca. São dois no final do barco, Vegas. Bora, filho. Está nesse mandar para cá. Vou mandar para os vidros, vou mandar para os vidros. Vegas, vê, os gajos vão mexer no mapa, os gajos não vão deixar eles passar a titular. Vai para todos os trimos, os gajos mesmo assim são dois. Tenta mandar. Vai, vai, vai. Está aí, está aí. Cano de merda. Foda. Pensavam que sabiam jogar ao menos.